de onde você tá? Esse cara na minha frente, porque você acha que é bom, só que você não é competente. Aí rapaziada, ele sucumbiu. Qual foi da fita? Acho que o prazo diminuiu. Por isso, né, meu mano? Que eu tô te batendo no fim, o prazo diminuiu. Tô disposto a te matar aqui. Cê sabe, mano, que a vara não dirige. Caralho, eu errei a rima. L.O. não rima bem, rima bora, ele não troca. Você é a famosa mochila de carioca. Conseguiu entender o que esse cara tá falando? Sem maldade, meu parceiro, quem diria? Aê, Fael, faz um favor. Hoje não fica famoso, cê não trouxe a linha. Ele não trouxe a linha, e pelo visto você não trouxe a rima. Irmão, qual foi que escreveu em casa? Esse é o Samuel, vou juntar a sua bunda pra NASA. Por isso que você treme, plagiando a rima, dá um salve pro WM. Aê, sem maldade, rima atmosfera. Cê perde, parceiro, Itaquerão, aqui já era. Com vontade por ele de rima. Barulho, quem gostou das rimas de Tosarelli e Bispo? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Fael e Elian. Fael e Elian, mas ele tudo que voa. E vocês querem o quê? Presta atenção que o Fael não desanima. Ele ia te derrubar e o Fael que pisa em cima. Aê, você é do Catarina. Com esse cara só chega em Catarina. Dos outros, sem maldade arrombado. Então meu pro terceiro que vocês dois andam frustrado. Yeah. Parceiro arrequentou. Vamos aí, hein? Bora lá, bora lá. Vamos sair com outra, gente. Agora eu quem gostou das imagens de bicho e trouxe a ele. Barulho para quem gostou das imagens de Fael e Elian. Fael e Elian para a próxima fase. Muito barulho para o Tosarelli.